Deus que me criou, me quis, me consagrou para anunciar o seu amor. O Deus que me criou, me quis, me consagrou. Vinde, Pai dos pobres, doador dos dons. Oração. Glória ao Sagrado Coração de Jesus, cuja misericórdia foi infinita com os servos felizes deste lar, escolhendo-os entre milhares como herança de amor, santuário de reparação pela ingratidão humana. Com quanta confusão, Senhor Jesus, esta porção do teu rebanho fiel aceita a honra insigne de te ver presidi-la, adorar-te em silêncio, regozijar-se ao ver-te partilhar sobre o mesmo teto as fadigas, os trabalhos e também os castos gozos desses filhos teus. Ah, não somos dignos, é verdade, que tu entres nesta humilde morada. Porém, dissestes uma palavra revelando o teu coração santíssimo. Nossas almas tiveram sede de ti e acharam as águas que jorram até a vida eterna em teu lado chagado. Ó bom Jesus. Antônia Lia da Silva, Luiz, Júlia, Maria e todas as almas pertencentes a essa família. Instituímos a nossa celebração com o canto de entrada. Mentirosas de Deus, porque teríamos atestado contra Deus que ele ressuscitou Cristo, quando de fato ele não teria ressuscitado. Se é verdade que os pregando e anunciando a boa nova do reino de Deus. Os 12 iam com ele, e também algumas mulheres que haviam sido curado de maus espíritos e doenças. Maria, chamada Madalena, da qual tinha saído 7 demônios. Joana, mulher de Cusa, alto funcionário de Herodes. Susana e várias outras mulheres que ajudavam a Jesus e aos discípulos com bens que possuía. Esta, meus amados irmãos e irmãs, é um prazer para nós daqui da comunidade de São Sebastião estar mais uma noite em missão confiada a nós por Deus, realizando a renovação. A renovação é você renovando o seu compromisso com Jesus. E estamos realizando a celebração da palavra. Neste evangelho narrado por São Lucas, é um evangelho que nos chama muita atenção para o nosso dia a dia, para a nossa vida diária. O evangelho nos conta que Jesus andavam pelas cidades, pelos povoados, pelas aldeias, anunciando a boa nova do reino de Deus. E seu discípulo ia acompanhando, como também outras mulheres que tinham sido curados de doenças, muitas vezes pessoas que eram possuídas por demônios, e estava acompanhando Jesus na sua missão.
Meus irmãos, minhas irmãs, vocês sabem por que é que aquele povo estava acompanhando Jesus? É porque tinha a certeza que Jesus era e é o Filho de Deus. Porque eles sabiam que Jesus tem o poder de curar as nossas enfermidades. Jesus tem o poder de nos ajudar nos nossos problemas, nas nossas dificuldades. Ele tem o poder. Falta em nós, que se diz católico, ter a confiança. Ter a confiança. Muitas e muitas das vezes, meus irmãos, minhas irmãs, nós trocamos o Filho de Deus por coisas em vão que o mundo nos oferece. Quantas e quantas pessoas na noite de hoje não estavam presentes aqui nesta renovação, nesta santa palavra, nesta celebração, e muitas vezes deixaram de vir ouvir o que Jesus tem para lhe falar, o que Jesus tem para anunciar, e foi acompanhar coisas muitas vezes que não tem sentido para a sua vida. Não tem sentido. Meu irmão, minha irmã, quando Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, Ele já disse que é o tudo na nossa vida. Eu sou o caminho. Ele é o caminho que nos leva à santidade. Ele é o caminho que nos leva à morada eterna. Ele é o caminho que nos leva ao encontro de Deus. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Jesus disse: eu sou a vida. Eu lhe dei a vida. Eu sou a vida. Eu tenho vida para lhe dar. Mas muitas vezes nós não damos crédito para o que a Santa Palavra está falando. Muitas vezes nós não damos valor. Muitas vezes nós desprezamos as coisas de Deus. Aí quando nós caímos no fracasso, que estamos lá no fundo do poço, e olha e diz que a vida não tem mais sentido. Olha e diz: a vida para mim acabou. Meus irmãos, minhas irmãs, são as escolhas que nós fazemos. São as escolhas que nós fazemos da nossa vontade. Da nossa vontade. Muitas vezes nós deixamos a nossa vontade falar mais alto dentro de nós do que a vontade de Deus. E a gente sabe que 99% das nossas vontades é contra a vontade de Deus. A gente sabe. A gente tem a consciência disso. É por isso que nós temos que seguir a Jesus. Senhor, eu estou aqui, eu preciso de Ti. Sozinho eu não posso mais vencer essa batalha. Sozinho eu não estou conseguindo, Senhor, vencer esse problema dentro de minha família.
Por isso eu estou te suplicando, Senhor. Eu estou te pedindo. Eu estou te implorando. Jesus quer nos ouvir, meu irmão. Jesus sabe dos nossos problemas. Mas Ele quer ouvir você conversar com Ele. Quantas e quantas vezes nós não sentamos em calçadas, às vezes em pé de balcão, para falar coisas sem sentido. Muitas vezes sentamos para falar da vida do outro, levantar falso testemunho, dizer o que nós não temos noção, que nós não temos conhecimento. E por que nós não temos um tempinho, 10 minutos da nossa vida, 20 minutos, para conversar com aquele que nos deu a vida? Será que o meu modelo de vida que eu estou vivendo diante dessa sociedade julgadora está sendo um modelo de vida para agradar a Deus ou para agradar o homem? Porque a gente sabe que na sociedade que nós vivemos, a lei que quer permanecer é a lei do homem, não é a lei de Deus. E é aí onde muita gente está entrando nesse caminho que não vai levar a lugar nenhum, que não é o caminho de Cristo. Abra o seu coração para que Jesus possa fazer morada. Deixe Jesus falar como você deve agir, para ver se a sua vida não vai ter uma grande mudança. Você vai passar a ser um novo homem, vai passar a ser uma nova mulher, vai passar a ver outras pessoas com visões diferentes. E Jesus espera. Jesus é paciente, é compassivo, é generoso. Mas muitas das vezes nós é quem colocamos dificuldade, nós é quem colocamos abismo entre eu e Jesus. Muitas vezes eu é quem coloco a dificuldade de não ir ao encontro de Jesus, de não seguir Jesus. Como é que eu posso fazer para seguir Jesus? Ouvindo o que Ele tem para nos falar. Ouvindo o que Ele tem para nos falar. Porque a sua palavra é palavra de vida e de santidade. Sua palavra é que nos orienta. A sua palavra é uma seta indicando para nós como nós devemos agir na nossa vida. Que pena que muita gente não dá crédito, não dá valor para o anúncio da palavra. A palavra ela tem que ser colocada em prática na nossa vida. É difícil? É. A gente sabe que é difícil fazer como Jesus quer. Mas nós devemos se esforçar. Nós não devemos relaxar, não deixar que as coisas vivam do jeito que vier, deixar a vida me levar do jeito que der para levar. Meu irmão, nossa vida só tem dois caminhos. Ou nós seguimos a Jesus, ou nós seguimos o demônio. Ou nós vamos para o céu, ou nós vamos para o inferno. A escolha é nossa. Jesus não vai escolher nada por nós. Jesus não vai escolher. Nós é que temos que ter cuidado nas nossas escolhas, nas nossas atitudes, nos nossos comportamentos, no nosso testemunho. É nós que devemos ter cuidado para não cair tanto em pecado. Sabe por quê? Porque a nossa vida, meu irmão, minha irmã, aqui nesse pedaço de chão quente, é de segundos contados. Quantos e quantos não esteve presente
dessa renovação, dessa celebração, e hoje já partiram para junto de Deus. Quantos? Do mesmo jeito, da mesma forma, somos nós. A nossa vida aqui na terra é tempo contado. É tempo contado, é segundos contado. Hoje podemos estar aqui, amanhã já não estamos. É por isso que devemos ter muito cuidado, muito e muito cuidado com as nossas escolhas. O Deus que me criou e quis me consagrou para anunciar o seu amor. O Deus que me criou e quis me consagrou para anunciar o seu amor.